ganhamos a Olimpíada, passou a festa, todo mundo muito feliz, todo mundo sonhando, não parece verdade que a gente vai ter uma Olimpíada. Às vezes fica se beliscando aqui, será que é verdade mesmo? É o meu sonho desde moleque, sobretudo jogar uma Olimpíada. Os felizardos que vão ter essa oportunidade não podem deixar escapar. Está todo mundo classificado. Mas agora vamos pensar nas coisas mais sérias. Por que não aproveitar a Olimpíada no Brasil para fazer uma virada esportiva definitiva no nosso país? E o que significa isso? Vamos pedir, vamos exigir, vamos cobrar do nosso governo que ele melhore o esporte nas nossas escolas públicas. Não tem quase esporte nas escolas públicas. E todos os talentos estão lá. Quem não passou pela escola? Todos os estudantes, quase todas as pessoas no Brasil, um dia passou pela escola. E na aula de educação física, o que que fez? Às vezes não tinha aula de educação física. Não tinha nem onde fazer, não tinha uma estrutura na escola. Às vezes o cara ia jogar queimada. Vamos fazer queimada, ou então futebol de salão. Vamos aproveitar esse momento, em 7 anos daqui para a Olimpíada. Vamos fazer um projeto esportivo nacional, que é fazer aula de esporte nas escolas públicas. Porque, por enquanto, só existe isso nas escolas particulares. Outra coisa, por que não mudar a estrutura do esporte nacional? Eu quero dizer o seguinte, as confederações, o COB, a Confederação de Futebol, todas essas entidades, o presidente pode ficar a vida toda. Ele só sai morto, porque existem eleições indeterminadas. Por incrível que pareça, o basquete, com todo o seu tumulto dos últimos anos, fez o maior favor que alguém podia ter feito ao esporte nacional. O presidente Carlos Nunes mudou o estatuto. Uma reeleição. Nessa Olimpíada, nosso presidente não vai estar lá. Ele já fez 2 eleições. Ou seja, ele participou da festa e não vai estar como presidente na Olimpíada. Por que que os presidentes de confederações atuais e que estão aí há anos, por que que eles poderão estar? Isso não é justo. Isso não faz bem ao esporte nacional. Ninguém é tão poderoso, ninguém é tão imprescindível para ficar a vida toda como presidente de uma confederação, como presidente do COB, como presidente de qualquer federação no país. Vamos mudar isso. Peguem o exemplo da Confederação de Basquete. Por todo o desastre que houve nos últimos anos, o basquete parece que está encontrando o seu caminho. Mudou o estatuto para uma reeleição. Parabéns. Tem uma liga profissional. Vai construir um centro de excelência. Está preocupado com os resultados mais maus. E vai melhorar e talvez classifique para a próxima Olimpíada em Londres. Porque em 2016 já está classificado. Ainda bem. O que que vocês acham disso? O que que vocês acham do presidente de uma confederação ficar lá a vida toda? O que que vocês acham do esporte nas escolas? Para mim não tem. Existe na escola particular, mas na escola pública não tem. O que que vocês acham disso?